delícia saindo ali, ó, da estrutura. Claramente essa estrutura já tá irregular. A gambiarra que esse prefeito faz na cidade. Veio da luz aqui pro absurdo que é a gestão do prefeito Anderson na cidade de São José dos Campos, que provavelmente você nem sabe quem é, porque ele não aparece, não dá as caras pro povo. Uma obra abandonada há 2 anos, era pra estar pronta já, 1 ano de atraso, desperdiçando dinheiro público. Enquanto isso, tem uma ponte em São José dos Campos que fica lá brilhando pra Globo e ninguém passa em cima da ponte. E o que realmente importa é que a educação das nossas crianças tá deixada em segundo plano. Nós vamos mostrar o absurdo que tá esse abandono aqui pra vocês verem o descaso da gestão do Anderson. É, ninguém sabe quem é, mas a gente vai contar, as pessoas vão descobrir quem é esse cara. Era pra ser uma escola, mas virou boteco. Resto de bebida alcoólica aqui abandonado. Pra quem não conhece São José dos Campos, é uma cidade rica. São 4 bilhões de orçamento, viu, Pavará? Aqui 400 crianças teriam a oportunidade de estudar. 400 crianças que estão fora da escola por a irresponsabilidade desse prefeito do PSD. Sem laje. Sem laje significa que a deterioração da obra é muito maior, porque a chuva ajuda a deteriorar. Abandonado. Abandonado. Isso aqui é seu dinheiro, gente. Não saiu do bolso do Anderson. Não saiu do bolso do Felício, que tá lá fumando o charuto dele. Desrespeito com a educação do seu filho. Olha as carteiras aqui. Olha a lousa. Tudo pronto, né, para os alunos estudarem. Olha, 1 ano de atraso, mas é 2 anos que a gente tá esperando essa obra ficar pronta. 5 milhões era o valor inicial dessa obra. Sabe quanto já ficou? 7. São 2 milhões. Já dava pra estar começando outra escola pra estar nessa situação aqui. Uma treliça saindo ali, ó, da estrutura. Claramente a estrutura já tá irregular. A gambiarra que esse prefeito faz na cidade. Gente, olha isso aqui, ó. Tubulação exposta. Vocês não têm noção do mau odor que tá isso aqui, gente. O mau odor que tá nessa região aqui da obra. Não sei o que tem que ser feito. Tem algum canto aqui, mas a obra completamente abandonada. Horrível, tá horrível isso aqui, gente. Isso aqui deve. É de respeito com a vizinhança. Aqui do lado tem a Fundaz aqui. Ó, o prédio, filma ali, Daniel. O povo vê, aqui é no meio da rua, é no meio do bairro. É na vizinhança aqui. Aí uma tubulação, um cheiro fétido, horroroso aqui, tá prejudicando completamente. Aqui com certeza na vizinhança. O material de construção ali, ó, todo abandonado. Areia, pedra, tudo que ia estar sendo usado. Compraram e estão desperdiçando aqui, ó. Todo dia batendo chuva. Isso aqui vai ser perdido, viu, gente? Isso aqui tudo vai pro lixo e a prefeitura tem que comprar mais. Era pra ser uma escola e virou um lixão. Esse é o nível da administração do prefeito Anderson. Que, inclusive, a culpa não é só dele. A culpa é de quem abandonou também aqui em São José dos Campos. Foi lá ser vice-governador, mas não resolveu os problemas da cidade. Isso aqui, viu, Lucas? Isso aqui vai virar. É descarte de entulho, se o prefeito não fizer nada. Pra vocês terem uma ideia, também tem denúncia de que essa obra parada aumentou Exatamente. A quantidade de ratos na região. Rato transmite doença, gente. Ou seja, o prefeito abandonou uma obra que deveria ser uma escola. Escorpião. Transformou Teve a escola um cara num que mandou pra mim, escorpião aqui. Uma escola, era pra ser uma escola, virou um lixão, prejudicando inclusive a saúde da população do bairro. Detalhe, terreno abandonado é do lado de uma escola que está em funcionamento. O risco que isso não representa para as crianças. Olha isso aqui, Lucas, olha pra barato. Olha isso. Olha isso. É o que separa as crianças desse espaço abandonado aqui. Inclusive já teve relato de escorpião aqui dentro, uma imundice. O que impede que alguém entre pra lá ou que as crianças fujam pra cá? Nada impede. Esse é o tipo de cuidado que a prefeitura tem com seus filhos. Ó, cigarro aqui, ó. O povo tá fumando aqui. Mas de acordo com o prefeito, é igual a Suíça. São José dos Campos é Suíça. É, a cidade inteligente. Ninguém tem coragem de denunciar, não. Você não vê o PT denunciando aqui os absurdos da gestão do Anderson? Por quê? Porque no governo federal eles estão ligados, são amigos, são companheiros. Anderson é Lula e vai tentar enganar você fingindo que é de direita. Mas na prática, faz o mesmo tipo de prática que acontece no governo federal. Quem dera São José dos Campos tivesse um prefeito que aprendeu com o Jair Bolsonaro, que foi presidente da República. Mas não, o prefeito de São José dos Campos, infelizmente, e aqui nós vimos os fatos, está aprendendo com o Lula. É, tá na hora de São José dos Campos ter uma administração, um prefeito de direita. Pode ser eu, sou pré-candidato, sim. Agora, se tiver um cara melhor, eu abro mão. Não tem essa coisa de vaidade, ah, tem que ser eu. Tem um cara melhor? Vamos lá, vamos apoiar um cara melhor que tenha mais chance. Agora, essa turma do Centrão, essa turma do PSD do Kassab, que se alia com o PT debaixo dos panos, essa turma da estratégia da tesoura tem que cair fora da nossa cidade. A gente precisa do governo de direita. Até porque essa galera aí não está preocupada com o bem do povo, não está preocupada com o bem da população. Eles pensam no próprio umbigo, pura e simplesmente. Então vivem de propaganda, mas os reais problemas da população não são resolvidos. E já chega, gente, de eleger pessoas que não estão comprometidas com o povo e que só pensam nos próprios interesses.